E galera, e não para as novidades, eu acabei de assistir aqui Final Fantasy VII Rebirth, aqui fiz um react aqui em primeira mão. E cara, já a internet também tá bombardeada de outro trailer super lançamento que tá aí, Resident Evil 4, trailer de revelação do DLC, cara. Então sim, vai ter conteúdo extra de Resident Evil 4. Ainda não assisti, tá aqui, tô no site da Capcom Brasil, tá em 4K, eu vou assistir juntamente aqui com vocês. Não vi, mas, cara, tá tudo quanto é lado. Eu falei assim, não vou ver, vou assistir, eu vou gravar assistindo e acompanhar juntamente com a galera e fazer esse react. Vamos junto, não esquece de se inscrever no canal e clicar em gostei. Vamos lá, 1, 2, 3, vamos! Classificação 18 anos. Opa, PlayStation VR 2. No fucking way. Versão VR. Olha, velho. Ah, dá pra você girar, ficou fácil ali agora. Ih. Nossa. Think you can swallow me whole, huh? Boa. Resident Evil 4 VR Mode. Chegando nesse verão. É isso ou tem mais coisas? Não, tem mais coisa, tem mais coisa. O que que é? Em outro lugar, outra missão tá chegando. This is Condor 1. President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village. I'm seeing increased movement from Los Illuminados. Don't get nervous. Ah, velho, é a Ada, mano. Copy. Ada out. What terrible actions will be done in its name? And who will pay its dark cost? Find Lewis. Fetch me the amber. Have you changed, Ada? Or are you just trying to use me again? Because in this world, someone always pays. There's someone who needs my help. Best not to ask who or why. It's Separate what I researched ways. For all these years, Ada. And I see the symptoms already showing in your eyes. 21 de setembro é agora, velho! É agora! Semana que vem! Os mercenários... Gratuita atualização, velho! Atualização gratuita, 21 de setembro de 2026. The Mercenaries. Tem a Ada. Ali, cara, a Ada vai estar no meio da parada. E o Wesker também, velho. O Wesker tá novo, hein, velho? O Wesker tá novo demais. Tu não é novo assim, não, senhor. Cara, extraordinário. Cara, extraordinário. Então, assim, galera. Já te convido. Agora, dia 21 de setembro, já vai fazer live aqui ao vivo com vocês. Tá? Daí, Ada Wong. Eu espero que não seja só Mercenaries. Eu acho que vai ser tem que Separate Ways. Deixa eu ver aqui direitinho, ó. De 4 de setembro. Separate Ways. Essa DLC. Olha, vai jogar com Ada. Beleza. Jogar com Ada. Separate Ways. Caminhos separados. Igual tinha no original também. E no modo Mercenários, nós iremos ter Ada e Wesker. Eu acho que é isso. Ada e Wesker no modo Mercenários. Aqui o modo mercenário você vai ter ali, escolher personagens, skins, etc. Cara, excelente. E tudo vai ter aqui no canal. Já próxima semana já te convido pra jogar junto comigo. Dia 21 de setembro, atualização gratuita de Ada Wong. Eu já vou deixar baixado aqui bonitinho. Galera, tamo junto. Se você curte Resident Evil assim como eu, cara, se inscreve aqui no canal e a gente vai curtir tudo isso junto. Valeu, galera. Cara, tô impressionado. Vou editar tudo isso aqui e mostrar tudo pra vocês. Muita coisa boa tá saindo. A gente vai ver tudo isso no canal. Valeu, galera. Fui.